tarde, boa noite. Aqui no caso para mim é bom dia. São 6:30 da manhã do dia 4 de novembro de 2017. Estamos partindo pro shopping Top Shop em Nova Iguaçu. Shopping Top Shop em Nova Iguaçu ficou estranho. É Top Shop em Nova Iguaçu, não tem shopping antes. E hoje tem um showzão lá pra gente fazer. Trigol e chegada do Papai Noel. Valeu, galerinha. Aí, ó. O cara ouvindo o medley antes do show pra tirar o medley aqui, ó. Pra aprender a tocar. É essa galera que eu trago pra estrada, mané. Fala aí, velho. Mas eu acho que é basicamente isso. O que, que é basicamente isso? É tirar as paradas. Não agora, na van tá muito cedo, tá ligado? Na passagem. Na passagem de som. Na passagem de som é um grande ensaio. É 2 horas antes do show que a gente tira tudo. Ah, assim, a gente decide o que a gente vai fazer. O rock and roll é feito dessa. O que, que tu acha disso? Desse moleque tirando agora? Cara, é brabo. Vai, eu vou botar uma paradinha nele escrita assim, ó. Eu sou... Como é que é? Eu sou vacilão e... Eu sou um mau baterista e vacilão. Vacilão, vou tatuar na testa dele. Vou tatuar na testa dele. Eu sou um mau baterista e vacilão de merda. Aí, galera. Seguinte, tava aqui conversando com meu parceiro Vincent Renault e a gente chegou numa conclusão aqui bem triste que a gente vai ter que compartilhar aqui com vocês. Pô, a gente tá percebendo que o Simba tem ficado cada vez mais cansado quando participa de show da Trigol. Inclusive hoje ele acordou muito cedo e animal não é pra isso, tá ligado? A gente tá mantendo ele enclausurado, tá privando ele da liberdade dele em função de entretenimento. E acho que isso é, pode ser configurado exploração animal. Eu acho que tudo tem um limite, né, cara? Ele, pô, fez performance, mas eu acho que ele tem que decidir também. Ele tem um futuro. Caralho. Não achei aqui, não. Caralho, o maluco tirou a luz, mané. Isso é boicote. Bolado. Galera, então... Ele dá, eu não sei como é que deve estar. Ele é de ONG, de leão. Ele é de ONG, de leão. Eu acho que ele não deve estar tão escuro, né? Não, acho que não. Então, a partir de 2018, o Simba vai se aposentar. Não vai mais participar do show da Trigol. Então vamos nesses últimos shows aí. Teatro Net Hit, Teatro Net São Paulo. Se despedir do Leão. Se despedir do Simba. Já é, galera. Tamo junto. Tamo indo pro Top Shop em Nova Iguaçu. Tamo saindo aqui de Jacarepaguá, indo pro Meier pra buscar o resto da rapaziada, a galera da LS, o Cássio, o Rafael, o Flávio. É isso, galera. Daqui a pouco a gente chega lá no shopping, vamos passar som, vamos tomar um cafezinho da manhã e eu vou mostrar pra vocês. Espero lembrar. Vai me lembrar, Vitor, de mostrar? Sim, sim. Sim? Então valeu. É nóis. Aí, chegamos aqui no shopping. Tô achando que vai dar merda. Tem 1.400 pessoas confirmadas no evento do Facebook. 1.500 pessoas confirmadas no evento do Facebook. 1.600. 1.600 já? Tá subindo de 100 em 100. Aí aqui, ó, o espacinho que tem. Vai dar merda. Lá embaixo, ó. Mó espação. Poderia ser lá embaixo. Mas beleza. Aí, galera, a gente tá indo lá pro camarim agora. E porque a galera ainda tá montando aqui pra passar o som. E é isso, tamo junto. Bora lá, vou curtir. Mas antes eu vou mostrar o camarim aqui pra galera. E aí, João? Camarim bem servido, né? Alegria? Isso aqui já saiu muita coisa daqui, né? Tinha muito mais coisa, mas a gente comeu. Fomos muito bem atendidos aqui, a gente comeu. O cara tá comendo um vinho canadense, ó. Fruta ninguém meteu a mão. A fruta ninguém meteu a mão. Aí o cara tá dormindo aqui. Esse aqui tá morto. Peraí, velho. Daqui a pouco vai ter o show e é tudo nosso. Tudo nosso. Galera, a gente é seguinte, a gente vai entrar no palco agora e vocês vão ver o vídeo diretamente da internet dos palcos de Nova Iguaçu. Todo mundo botando a mão na tela do computador pra fazer com a gente. No 3, hein? Quando eu falar 3, eu quero falar que vocês falem Trigol. No 3. 1, 2, 3. Trigol! Ridículo, ridículo! Bora! Vamos lá? Já tá? Vamos lá?
Fala, Paisy! Espero que vocês tenham gostado do making of desse show, que foi sensacional. Vocês puderam acompanhar um pouquinho aí. Quem quiser ver mais o show da Trigol, tem que ir no show, brother. Tem que ir no show. Não dá pra mostrar tudo no making of. Infelizmente, a bateria da GoPro acabou lá no meio do show e eu não consegui finalizar na hora. Mas hoje aqui, eu tô finalizando e tô pedindo pra vocês compartilharem esse vídeo, clicarem aí no gostei e se inscreverem aqui no meu canal pra eu continuar fazendo os making ofs da Trigol e outros vídeos que vocês sabem que eu faço aqui. Beleza? Então é nóis. Tamo junto. Valeu, foi!